senhor tá dando risada? Dá o tiro pra ver se o senhor acerta. Ele vai atirar mesmo. E com a canhota? Poxa, seu vigário. O senhor tá bom pra ser bandido. Não gosto dessa brincadeira, Inácio. Por que que você, em vez de estar brincando, não vai angariar fundos para a construção da igreja? Olha, seu vigário, não vou mais pedir dinheiro pra esse povo aí, porque eles não dão. Agora, pra arrancar dinheiro dessa gente, é a mesma coisa que arrancar a minhoca do cimento. Arranje dinheiro, meu filho. Arranje dinheiro para construirmos a igreja, senão o demônio vai tomar conta de nossa cidade. Vixe, Maria, não fala nisso, vigário. Eu vou trabalhar. Se precisar, eu vendo até a minha ciroula. E se precisar, nós vendemos a sua também.